E aí, irmãs, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que todos estejam bem. No vídeo de hoje eu vim trazer para vocês um vlog do meu fim de semana. Eu espero muito que vocês gostem. Quem gostar, não se esqueça de se inscrever, de deixar o seu like e de me seguir lá no meu Instagram, que vai estar passando aqui. É isso e vamos para o vídeo. Pois bem, gente, tô toda capenga, toda feia, toda baronga. Mas a gente vai fazer as nossas unhas. Eu vou mostrar pra vocês o estado que tá as minhas unhas do pé. Eu tenho o horário 3 horas e já são 2h10, 2h20. E aí, como vocês estão vendo, tô de pijama até agora. Mas eu não estava sem o que fazer, tá? Eu limpei a casa, bati roupa pra minha mãe, né? Na verdade, foi umas cobertas lá. Limpei aqui fora. E aí eu editei um vídeo, mas enfim, vou escolher uma roupa ali, vou escovar meus dentes, que meus dentes tá com um cheirinho de alho, tá vendo? Mas enfim, é isso. Vamos lá escolher alguma roupa. Tá fazendo calor, então eu creio que eu vou de short e é sobre. Gente, pra vocês verem, né, a organização da gata, eu tenho uma gaveta só de bagunça. Então eu vou colocando aqui até não comer mais. Vou com essa blusa aqui, ó, aproveitar que já tá aqui e vou com ela. Aí, deixa eu pegar um short. Gente, meu short tá tudo curto. O maiorzinho que eu tenho é esse daqui, ó. Que eu ganhei. Né, parceria, né, amores? Lovito, patrocina eu de novo, por favor. Tem criança chorando. E agora eu vou voltar esse short aqui pro lugar, senão minha mãe vai me arrebentar, né? Então tá tudo certo. Pois bem, irmãs, eu troquei de blusa. Não vou ir de short e cropped, porque eu me sinto desconfortável. E é isso. Eu ia levantar minha sobrancelha. Achei. Eu vou dar uma penteada na minha sobrancelha, né? E aí, deixa eu falar pra vocês. Hoje eu lavei só a raiz do meu cabelo. Assim, só a parte da frente, sabe? Não deu muito certo, mas eu não tô nem aí. Hoje eu tenho culto na casa de uma moça lá da igreja. E aí, o meu cabelo tava só o óleo, irmãs. Aí eu dei uma lavadinha assim na parte de cima. Ficou pior que tava. É. E aí, deixa eu falar pra vocês. Eu vou mostrar pra vocês onde que vai ser o meu estúdio, que eu vou construir aqui no fundo de casa, sabe? Aqui do lado do quarto da minha mãe tem uma área que fica o fogão de lenha, que a gente usava pra tomar banho, essas coisas assim. Só que aí eu vou construir o meu estúdio. E aí, minha mãe disse que vai me ajudar. Mas assim, eu não quero colocar essa responsabilidade na minha mãe, porque é o meu estúdio, né, gente? Então eu quero construir, assim, com o meu trabalho. Então, assim. Eu vou olhar o que precisa de comprar, né? Mas eu vou mostrar pra vocês. Aqui em casa é muito simples, vocês já devem ter visto. Igual aqui no quarto da minha mãe, precisa muito de pintar. Então, quando eu for pintar lá no meu estúdio, eu já vou comprar tinta o suficiente pra pintar esse quarto também, entendeu? E lá dentro, tem hora que não dá pra me gravar, porque lá dentro é o lugar onde fica todo mundo. Então, assim, faz barulho, né? Mas eu vou mostrar pra vocês aqui o fundo. Eu vou tentar mostrar o fundo pra vocês entenderem mais ou menos como é que é, tá bom? Assim, como eu já falei, a minha casa é muito simples, então não tem assim. Não tem nada de valor, gente, nada. A parte mais arrumada da minha casa é o meu quarto, que foi que eu reformei, inclusive já tem vários vídeos aqui no canal de eu reformando o meu quarto, se vocês quiserem ver. E esses vídeos eu reformei o meu quarto com o meu dinheiro, que eu trabalhava em uma lanchonete. E aí eu decidi que ia reformar o meu quarto e reformei com o meu dinheiro. Assim, minha mãe me ajudou em poucas coisas, assim, em relação ao valor alto assim que deu, foi em poucas coisas, entendeu? Só que no meu estúdio, como. Né, não tá assim. Lá no fundo não tá mais organizado que nem o meu quarto. Vai gastar um pouquinho a mais. Mas eu vou mostrar pra vocês. Ó, aqui fica o quarto da minha mãe, né? Aqui fica o quarto dos meus avós. Tem as toalhas aqui. E aqui fica esse espaço aqui, que era onde ficava o fogão de lenha, que ele ficava ali. Só que aí nós vamos reconstruir o meu estúdio, entendeu? Aí vocês estão vendo como é que tá? Tá uma zona. Aqui em casa é cheio de planta, gente. Mas aqui é meio que tipo. Só isso daqui, entendeu?
E aí, provavelmente vai vir até aqui e nós vamos abrir uma porta ali para eu entrar já direto pro quarto da minha mãe, que no caso vai ser o meu outro quarto, entendeu? Gente, eu não sei o que vai acontecer, mas eu vou mostrar para vocês. Logicamente vai ter diário de reforma. Aí, aqui vai ser o meu estúdio e vai abrir uma porta pro quarto que vai ser meu e da minha mãe. Aí a gente vai trocar a cama de casal por duas de solteiros. Então vai ficar um quarto de nós duas e na onde que vai ser o meu quarto lá, vai abrir para trazer mais ventilação para dentro de casa, entendeu? E aí aqui vai ser o meu estúdio, vai ser bem maior do que o meu quarto. E aí eu tô querendo arrumar um jeito de que o som de lá de dentro não prejudique o meu estúdio aqui quando eu for gravar, entendeu? Então eu preciso de. Eu vou olhar os materiais que eu preciso de comprar para fazer isso, entendeu? Aí, quando eu estiver construindo, eu vou mostrar pra vocês. Mas é isso. Aqui é um fundo, sabe? A casa fica mais sem isso daqui, entendeu? É só um fundo, que é o lugar onde minha mãe e minha avó guardam as plantas dela, as inúmeras plantas, porque toda a casa é cheia de planta, gente. Gente, as minhas unhas do pé se encontram desse jeito. Olha isso. Pode dizer que isso é uma unha de um pé de uma moça? Não pode. E eu vou fazer a das minhas mãos também. Vocês viram que elas cresceram, gente? Aí eu vou deixar no mesmo formato, tá? Eu quero redondinho. Vou falar pra ela lixar direitinho. E eu não sei que cor eu vou passar, mas eu sei que eu quero ela redondinha, tão vendo? A minha unha, ela cresce as cutículas muito rápido. Só que o bom é que as cutículas dela são bem fininhas, sabe? A few moments later. Acabei de fazer as minhas unhas e aí eu tô indo lá na casa onde minha mãe trabalha, que nós vamos embora juntas. E aí, quando chegar em casa, eu mostro pra vocês, tá bom? Vocês não devem estar entendendo nada, mas ontem teve culto na casa de uma moça lá da igreja. E aí eu fui, gravei pra vocês um tiquinho. E aí hoje é sábado. E eu vou lavar meu cabelo, dar um trato nele e vou vir me arrumar com vocês. Então, assim, gente, o estado do meu cabelo tá decadente. Eu esqueci de mostrar minhas unhas pra vocês. Vou mostrar aqui agora, tá bom? Ó, as minhas unhas da mão eu coloquei um rosinha. Tá, ficou bem delicado, né, filhas? Ó. Oh, que coisa mais fofa. Da outra mão também. Tá vendo? Já no pé, gente, eu faço francesinha. Toda vez eu faço francesinha porque eu prefiro, né? Só que nesse pé aqui, ó, tirou um bifão porque minha unha tava super encravada. E aí eu tô limpando ela com soro fisiológico, né? Mas enfim, tá assim meu pé. E aí? Aí agora eu tô lá lavando as toalhas pra minha mãe e depois eu vou colocar outras roupas lá. E é isso, gente. Eu vou arrumar com vocês. Que eu vou usar vai ser esse. Eu vou ir com essa calça aqui que eu peguei na Lovito. É tudo da Lovito, né? Lovito me patrocina aí de novo, que a mãe quer. E vou usar esse cropped aqui, que ele é mais larguinho, entendeu? E aí eu vou colocar e mostro pra vocês, tá bom? Já cheguei já. Já vesti a roupa. E agora eu vou limpar minha pele pra vir passando
o reboco, né? Assim, gente, eu tô numa mistura de mina mano, uma mistura de princesa. Daqui pra cima eu tô princesa. Daqui pra baixo, mina mano. E é sobre isso, né? É sobre... Sabe? Não sabe? Vai ficar sem saber, então. Nós vamos para o circo. Eu quero ver se dá tempo da gente passar na C&A e pegar uma calça. Eu quero uma calça wide leg preta. Porque, gente, é a minha paixão essa calça. E eu quero ver se na C&A tem. Se tiver, eu acho que eu vou pegar. Mas tem que ter do meu tamanho, né? Eis o problema. Porque eu emagreci, gente, tô um palito, cara. E aí, eu não sei o que eu vou fazer da minha vida. Porque eu tô, sinceramente, um palito. Eu tava pesando quase 60 quilos, né? E agora... Tô pesando 51 quilos. Que bacana, né? Mas enfim, é isso que temos. E é sobre. Acabei de me arrumar, já tô pronta. Fiz um delineador aqui e fiz a minha boca normal. A few moments later. Chegamos aqui no shopping e aí nós estamos procurando uma vaga para colocar o carro. Mas aí antes do circo, do espetáculo começar, nós vamos lá na C&A, que eu quero uma calça wide leg preta, porque semana que vem lá na igreja tem um vovôzão. E aí eu quero uma calça. Já tem uns 2 meses que eu não compro roupa, né, mãe? Mas ganhou. Não é? É, mas ganhou. Patrocínio. Aí, gente, eu vou comprar uma calça, né? Se eu achar. Pra ela pagar. É, gente, assiste aí os anúncios, viu? Por favor. Minha mãe já tá fazendo até o apelo aqui pra vocês verem como que a situação tá crítica, né? Mas enfim, aí nós vamos na C&A e eu quero achar uma calça wide leg preta. Eu necessito dessa calça. E é isso. Aí eu vou esperar estacionar o carro pra gente ir lá, velho. Gente, olha essa calça, como é que ela é linda. Olha isso. Achei a calça exatamente que eu tava procurando e eu estou muito feliz com isso. Cheguei aqui pra me experimentar, vou mostrar pra vocês meu look de hoje.
E eu vou experimentar a calça, gente. Eu tô muito feliz que eu achei a calça que eu estava procurando exatamente. Então vou vestir aqui e mostro pra vocês. Tô muito feliz. Gente, olha isso. Olha isso. Estamos indo para a fila. Olha, não, não? Lindana. Olha minha calça linda, perfeita, maravilhosa. Temos aqui pegar comida para levar para o circo. Eu não sei nem se você está me escutando, mas nós viemos pegar a comida e nós estamos na fila para pegar a fichinha para voltar aqui e pegar os trens, entenderam? É isso, estou aqui. A minha maquiagem está uma bosta. Mas porque ela não queria vir, né? Aí a gente... Que nem criança, gente. Hã? Era Dalila. Ah, que é isso, gente? Não, a gente pagou 30 reais. 30 reais. Vou mostrar pra vocês o que nós estamos vendo. Olha isso, gente. Eita, tá de castigo agora. Acabou e aí meu padrasto foi pagar o estacionamento e minha mãe ficou, gente, no show do Patati Patatá, feito criança. É, sabia? Pois agora vocês estão sabendo. E, gente, vocês não estão preparados pra ver Ingrid com essa minha calça. Diz minha mãe que ela é feia. Alguém vem aqui dizer pra ela que ela está enganada?